Olá, meus amigos e minhas amigas. Um forte abraço. Olha só, estou aqui na casa do meu amigo Manuel. Dá um grito aí, Manuel. Opa, estamos juntos, pra... Gente, eu encontrei aqui, gente, um arado, gente. Para quem não conhece arado, isso aqui é um arado, gente. É onde é, onde é puxado para o animal, né? Tem arado com trator e aqui na década de 80 eu cheguei a usar, eu plantei milho. Aqui, esse arado aqui, eu vou já focalizar bem para vocês. Ele tem uma lâmina onde ele pega o mato mais ou menos de uns 50 centímetros e ele vira. E ele, a gente faz um quadrado e ele vai virando. Vou mostrar para vocês aqui agora, gente. É uma... Hoje em dia ninguém usa mais isso. É tudo em máquina, né? Antigamente se pegava um boi, colocava uma canga, né? Ou então colocava no animal, no burro, no cavalo. Enroscava aqui na frente e ele ia puxando. Deixa eu mostrar para vocês como é que funcionava aqui. Vamos lá. Olha só, aqui é os cabos, onde você vai guiando, né? O animal ia puxando e você ia guiando, porque o arado ele não pode sair fora. Ele tem que pegar uma lista de terra e tem que ir embora, viu? Não pode parar. Aqui nós temos aqui a lâmina, aqui, ó. Temos aqui a lâmina. Ela é assim, ó. Então ela vai, a terra vai, o animal vai puxando, ela vai dentro do chão e vai virando esse mato. Quer dizer, você pega um mato alto, né? E você deixa na terra limpa, porque ele vai fazendo aqui, vai cortando e vai virando o mato. Aqui embaixo, ó, temos aqui um guia, ó. Esse guia aqui embaixo, ele não deixa que esse arado aqui afunde muito. Então esse aqui é o guia. Ele vai sempre com uma fundura só. Lembrando, quem vai determinar a fundura da terra é a pessoa que vai guiando. Se caso você, para não afundar muito, se caso você quiser que afunde mais, você ergue um pouquinho. Se caso você quiser que o arado saia, aí você vai erguer um pouquinho para cá. Esse aqui porque tá um pouco desajustado, né? No que você ergue o arado, aí a lâmina pega no chão e a lâmina não, esse guia aqui, ó, pega no chão e aí levanta o pico da lâmina. Aqui, ó, eu já... Eu vou tentar fazer aqui uma demonstração. Então, ó, o animal vem puxando, ó, e essa terra aqui, ó, ela vai afundando e essa terra aqui, ela vai virando pra cá, ó. Ó, ela vai virando e ficando todinha assim, ó. Essa lâmina aqui vai virando e vai deixando o chão todinho assim. Aí depois você vai vir aqui, ó, e vai pegar outra fase aqui, ó. Essa lâmina aqui, ó, ela vai virando e vai cobrindo essa parte aqui que não, que ficou vazia, ó. Cada vez que você passa, vai ficando vazia. E essa lâmina aqui, ela vai virando pra cá, ó, todinha. É assim, insetos, olha. Olha, então vem aqui, ó, porque esse mato vai virar aqui dentro dessa vala aqui, ó. Olha, ó. Hoje então, ó, aqui agora nós vamos fazer aqui uma demonstração, aí. Olha só aí, ó. Olha só aqui, ó. A terra vai virando, ó. Ó, viu, ó? Agora, aqui vocês veem que ficou uma vala, né? Essa valinha aqui, essa que vai nessa parte aqui, vai virar pra cá. Olha, ó. Veja bem aí, ó. Você viu, ó? Pois é, meus amigos. Esse aqui é o famoso arado. Esse aqui tá bem antigo. Tá bem desregulado, né? Mas era assim que a gente fazia no norte. E eu tô mostrando essas coisinhas para aquelas pessoas que não conhecem, pessoas da cidade. Esse meu canal tá trazendo esses conhecimentos. Quando você vê falar em arado, vocês vão saber. Tem um arado de trator e tem um arado manual, que é em tração animal, né? Colocar assim um animal. Aqui, ó, tem um gancho, ó. Tem um gancho onde amarra as cordas. Ou com cavalo, ou com boi, era assim que se trabalhava
na década de 80, pois, como eu falei, é tudo na base do trator. Então fica assim, se puder, se inscreva no canal, para nos dar uma ajuda, deixar o seu like, isso é muito importante. Compartilhe esse vídeo aí com amigos e amigos do WhatsApp. Um abração, fui, tchau, tchau.